cambada. Beleza? Como é que vocês estão? Cuidando bem da saúde aí? Estamos aí no 399º dia da pandemia. Olha o cabelo. Tá parecendo um Neandertal já. Então tem que usar boné. Pra ficar melado. Aí o cabelo fica parecendo cheio de óleo. Mas vamos lá, foda-se. Vamos falar hoje do Maneipa, cara. É a primeira vez que eu fiz. Mas antes de falar da cerveja, eu preciso dar um recado aqui de utilidade pública. Tá meio escuro, né? Mas tudo bem. Com essa pandemia aí, bicho, tá meio difícil a logística, né? Pessoal das lojas de insumo aí estão com dificuldade para abrir. Nego vende aí meio na moita, faz um delivery e tal, né? Mas não tá aquela. Não tá normalzinho pros caras. O dólar subiu pra caralho. Caralho, tá judiando de todo mundo. Já não bastasse a paradeira, né, cara? Por causa dos cuidados que a gente tem que ter com a saúde aí, ainda o dólar explodiu, né, meu? Então, tá. Eu recebo, como, né, merchanzinho aqui da EatLab, eu recebo um monte de contato aí, né, cara? No WhatsApp, no Insta, me perguntando onde que vende e tal. E eu tive conversando lá. Aí a EatLab, ela tem uma política assim, ela privilegia a venda para loja, porque não compensa ele vender um frasquinho pro público, né, cara? Não vale a pena, o frete fica mais caro que o produto. Então, eles estão, essa já é uma política antiga, né, desde que criou a empresa lá. Eles vendem para pessoa física em lugares onde não tem loja que venda os produtos, ou que as lojas, por qualquer razão que seja, não se interessa em vender os produtos da EatLab naquela região. Então, né, o caseiro quer comprar, a empresa vende. Só que tem que ter no mínimo 10 frascos. Né? A venda mínima lá pelo laboratório é para 10 frascos, mesmo que seja por CPF. Não precisam ser as mesmas cepas, né? Pode ser 10 cepas diferentes. Né? Então tem Lager, Lactobacillus, que vai, que ei, o cacete lá, Breta. Pode escolher 10, uma diferente da outra, mas tem que ser no mínimo 10. Então o que a galera está fazendo? Está se organizando aí, 2, 3 caras, compra 10, compra 15, né? O laboratório está funcionando normal lá, preço campeão, cara. Está saindo mais barato que o fermento seco, porque o fermento seco aí subiu 20 e poucos por cento, cara, por causa da alta do dólar e as dificuldades de importar. Então, meus amigos, aproveitem aí a oportunidade, entrem em contato aí com esse e-mail que aparece aí, vendas.sp@estilado.com.br, e faça seu pedido lá, mínimo 10 frascos, tranquilo, junto com a turma aí pode comprar 200 frascos, ok? 500 frascos, mas o mínimo são 10, ok? Dado o recadinho aí, merchan, vamos falar aí da cerveja, né? Eu vou comentar sobre o estilo e a receita no meio aqui do vídeo. Porque esse dia que eu fui braçar, eu tava com um tempo, tá, sei lá porque eu tava sozinho. Eu falei sobre o estilo no meio do vídeo aí, logo no começo do vídeo aí. É importante vocês ouvirem quais foram as escolhas, o porquê que a gente fez, por que eu montei essa receita dessa forma, cada elemento. Cara, eu falei um monte de merda toda hora, eu corrijo uma legenda ali, porque pô, eu falei, esse lúpulo a gente vai jogar na mostura. Falei, né? Mas a gente jogava o lúpulo na fervura, é óbvio, né? Mas tem uma coisa que eu não falei ali nas explicações para o estilo e que é muito importante você levar em consideração, muito importante mesmo. Essa cerveja, eu vou falar um pouco disso lá, essa cerveja, ela tem uma característica sensorial na boca, né? É uma cerveja que tem um corpo de médio para baixo, ela não pode ser uma cerveja com corpo pesado e nem seca. Então ela é um corpo que a gente chama de médio baixo, ok? Para ter essa sensação de como se eu estivesse tomando um suco de lúpulo, uma cerveja gostosa, sem amargura, praticamente sem amargura, um amargura baixo, vamos dizer assim. Apesar de ter um IBU alto, a sensação é baixa, bem baixa. E ela tem que ser turvona. O bonito dela é quando você olha assim, parece aquele sucão de laranja. Várias características, vários passos são importantes para que você atinja esse resultado. Mas um dos passos fundamentais é a escolha da levedura correta para o estilo. Né? A EatLab, e foi a que eu usei, ela tem a Vermont Ale, que aí é só LB1013, que é a Kona, né, cara? É a chamada Kona, é a levedura que gerou, que foi o início
desse estilo lá nos Estados Unidos. Essa levedura, ela tem essa característica de atenuação boa, né? Deixa ali de média para baixo, ela não seca muito, mas também não deixa muito maltada, ela deixa naquele patamar ali. Ela tem um frutado sensacional, puxa para frutas amarelas, abacaxi, maracujá, frutas amarelas assim, tâmara, damasco, é muito interessante, sabe, cara? É um perfil bem bacana. Ela deixa turvona, só que ela tem, na genética, uma característica peculiar e que você tem que tomar muito cuidado, muito cuidado. Ela é uma levedura POF+, que é o Phenolic of Flavor. Esse gene dessa levedura, ele possibilita a criação de fenóis, ok? Phenolic of Flavor, é uma característica genética desse micro-organismo. Então, muitas vezes, quem não conhece esse tipo de micro-organismo, utiliza algumas técnicas de braçagem que vão possibilitar o aparecimento de off flavors para esse estilo de cerveja, tá? Um off que a gente não quer na neipa. Como que você evita isso? Porque para a levedura produzir o fenol, ela precisa de um precursor, ok? Se não existe esse precursor no mosto, a levedura não consegue produzir esse fenol, apesar dela ter o gene fenólico, que é o flavor lá, ela ser POF mais, ok? Como é que você evita isso? Como esse estilo é um estilo que tem muita coisa não maltada, tem aveia, tem trigo, então tome cuidado, muito cuidado com a rampa. Quando você for fazer, o pessoal fala assim, ah, vou fazer uma rampa ali para proteína, para fazer espuma, não sei o que, para ali nos 45, 50 e fica ali muito tempo. Se você fizer essa parada longa, você vai possibilitar que o mosto desenvolva vários precursores que a levedura vai usar depois para gerar o fenólico. Então, não é que você não deva fazer essa parada tem que ser pequena. Você tem que gerar poucos precursores para que o sensorial depois, o nosso limite de percepção, que é aquilo que cada um de nós consegue perceber de algum aroma, não seja atingido com o fenol que a levedura vai produzir em cima desses precursores, entendeu? Então, não necessariamente você precisa fazer essa parada. Se você costuma fazer, pare pouco, 5 minutos, 7 no máximo, não deixa 15, 20 como muita gente deixa, tá? Isso evita você de criar o precursor e vai manter a característica da cerveja. Você vai usar, vai ter uma fermentação excelente com a cara que tem que ter a neipa, com o aroma que tem que ter a neipa, e não vai gerar o fenólico por causa desse gene, tá? Talvez a levedura mais utilizada no mundo para fazer neipa, porque ela tem essa característica de deixar turva, de trazer esses aromas de frutas amarelas, bem frutado, casa muito com o lúpulo americano, assim, é um casamento perfeito, ela deixa o corpo do jeito que tem que ser. Então, essa é uma das principais dicas que eu dou para vocês aqui a respeito desse estilo, e principalmente no que se refere à fermentação, que é onde você vai fazer a mágica, certo? Outra coisa, faz tempo que eu fiz essa cerveja, né? Lá em dezembro, novembro, sei lá, mas como eu disse, eu perdi meus dados no computador, eu estou demorando pra caramba para conseguir recuperar as coisas e editar e colocar no ar. Eu tive uma visita aqui no final do ano do grande Rafael Libardi. Rafael Libardi tem um canal no YouTube, é um cara que eu conheci logo depois que eu comecei a fazer cerveja, conheci virtualmente, né? Eu procurava informação na internet, tinha pouco, apesar de parecer que faz muito tempo, foi ontem, né, cara? Mas não tinha informação como tem hoje, não tem produtores de conteúdo como tem hoje, tinha muita gente lá fora, então eu via muita coisa lá de fora. E o Rafael é um brasileiro que foi para a Austrália e faz cerveja lá. Foi assim que eu conheci o teu canal no YouTube, vou mostrar aqui para vocês. E ele veio para o Brasil, a gente entrou em contato, eu já trocava ideia com ele há um tempo já na internet. E ele veio para o Brasil e ele esteve aqui em casa. No dia a gente foi lá no Tia Café fazer uma abraçagem, ele fez a avaliação de duas cervejas minhas que estavam prontas. Essa é a Neipa e uma Viena, que é uma receita dele, inclusive, com o desafio que nós fizemos, que vai pro ar daqui a pouquinho. Vai ser o próximo vídeo, possivelmente, que eu vou colocar. E ele teve aqui, tive o prazer de desfrutar a bebida dele. Ele teve o prazer de desfrutar a minha bebida. Olha aqui, vou pensar. Mas ele veio aqui, fez uma avaliação sensorial. Então tá lá no final do vídeo.
O resto eu vou falar para vocês no decorrer do vídeo aí. Então, galera, obrigado. Se você ainda não curtiu, curta aí. Curta aí, viado. Aperta o botão aí. Não custa nada apertar o botão. Comente, dê seu like, compartilhe entre seus amigos aí. Beleza? E aproveita, hein? Procura este lab lá porque o preço tá assim, ó. Imbatível. Bom dia! Bom, estamos aqui de novo para mais uma. Tô atrasado. Deixei tudo no esquema para começar cedo, porque hoje ia chover. Vai chover, né? Para variar. E como onde eu toquei o pau, eu queria começar cedo, terminar cedo. Mas essas coisas eletrônicas, homem, uma merda, né? Essas coisas elétricas é tudo coisa do demônio, né, cara? Eu desliguei ontem o equipamento, liguei, aí peguei, enchi com a água já para deixar a água aqui no jeito. O malte já tá moído, separei até o sai já. Falei, amanhã cedo eu acordo, ligo e pau. Bom, moral da história, eu acordei porque eu ia programar o craft beer, ele não mantém, né, as receitas, então tem que ser um por vez. Então peguei ele aqui, levei lá pra dentro, enquanto eu tô tomando café, eu ia programando ele. Ele não ligou. Falei, que merda, rapaz. Fui olhar, na hora que eu fui tirar aqui da minha caixa de energia, a tomada tava derretendo. Pra variar essas bostas aqui, ó. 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 Aí eu abri ele, o pino lá também tava meio zoado. Só que eu não tenho um pino grosso daquele, de 20 amperes, sei lá quantos amperes é aquela porra lá. Aí eu cortei o fiozinho lá, dei um trato, tô usando ele mesmo. Troquei esse aqui, eu tinha um outro, mais pesado. Coloquei ali. Então isso aí eu perdi mais de hora. Então agora são 10 horas. E agora que eu vou começar. Porém, enquanto eu tava tomando café, eu botei o rabo quente aqui e ele já esquentou a água. Então já é a hora de eu fazer o mexinho, certo? Então eu vou colocar os grãos aqui. Falta só moer um pouco da aveia. O guiste é bem básico ali. Tá na receita. A gente já falou sobre ela aí. Então eu vou colocar agora primeiro esse que tá com os maltes e o trigo. Depois eu jogo a aveia. Beleza? Bom, vou adicionar os maltes, a aveia eu vou adicionar daqui a pouquinho. Primeiro é o trigo e o que já serve. Vamos lá. Agora eu vou adicionar 800 gramas de cevada que tá ali e já volto. Olá, galera. Hoje nós vamos falar de um estilo bem bacana que eu nunca fiz. É um estilo já relativamente conhecido no mercado. Virou onda aqui no Brasil lá por 2017, por aí. Pouquinho antes, mas virou moda mesmo, 17 para frente, que é o NEIPA, New England IPA, Juicy IPA, suco de lúpulo, uma coisa assim, né? Esse estilo, ele nasceu lá na América. Eu fico olhando aqui para a panela porque eu tô abraçando já, tá? Vou falar da cerveja, mas eu tô abraçando. Ele nasceu lá na América, na região, cadê aqui, ó? Eu esqueço o nome, cara. É lógico, estado de Vermont, Maine e Massachusetts, daquela região ali, no extremo nordeste dos Estados Unidos, lá em cima, assim. Em oposição ao West Coast IPA, que é um pouco mais lupulada no sentido da pegada na boca, a NEIPA, ela tem uma proposta diferente, cara. Ela tem uma proposta de ser um suco mesmo de lúpulo, né? Uma cerveja densa, você olha ela assim, ela é muito turva, uma turbidez tremenda. Uma cerveja cara de se produzir e obviamente de vender, porque ela vai muito lúpulo. As coisas vão mudando, né? Então
Hoje eu uso um pouquinho menos de carga com outras técnicas, mas ainda assim é uma cerveja que demanda uma carga muito maior do que a gente está acostumado a usar. Originalmente, esse estilo é atribuído a The Alchemist Brewery, lá de Waterbury, em Vermont, a famosíssima Red Trooper, talvez a mais famosa New England IPA da história, vamos dizer, a que iniciou o estilo. E qual que era a diferença? Né? Como eu disse, era muito turva, muito lupulada, mas só no aroma e no sabor. Ela não tem aquele harsh, aquela pegada amarga. As lupulagens, elas são feitas muito no final da mostura e principalmente no dry hop. Durante a fermentação, onde você tem ali a biotransformação dos lúpulos com a levedura, depois da fermentação, uma, duas, tem gente que faz três adições de lúpulo, depois da fermentação, então pode ter até quatro dry hops aí no meio desse processo. Então é uma cerveja com as suas particularidades e precisa de alguns cuidados para fazer, porque é caro. Então você tem que fazer, vamos dizer assim, para você fazer uma IPA de verdade, você tem que seguir certos processos, porque senão vai ficar uma IPA esquisita, vai ficar harsh, que é o que tem muito no mercado brasileiro. Tem muita cerveja com harsh, muita cerveja amarga demais, tem muita cerveja que você sente muito lúpulo, você não tem aquele prazer em tomar a IPA, que ela deveria ser uma cerveja prazerosa. Isso difere muito as nossas IPAs no mercado das que tem lá fora, principalmente dessa região aí do Nordeste americano. Não que aqui no Brasil não tenha boas, mas tem muito mais ruins do que boas. Porque a galera quer botar lúpulo de qualquer jeito, fala, tem 25 gramas de lúpulo por litro, 20 gramas por litro. E às vezes não cuidou de outras técnicas, né? Então, vamos lá. Ela é uma cerveja bem turva. Então, você pegar a maior parte das receitas gringas, as receitas que a galera usa lá, eles usam basicamente um malte base, 60%, e o resto, trigo e aveia. Aqui no Brasil, a galera colocava farinha de trigo para deixar turvo. Olha só. Felizmente, isso está acabando, né? Acho que já até acabou. Mas era assim que a gente tomava New England aqui. Bosta, né? E aí a gente perde o tesão pelo estilo. E eu fui um deles. Eu nunca me interessei por fazer. Mesmo porque eu não dominava as técnicas ainda, eu achei melhor fazer aquelas que eu curti primeiro, dominando as técnicas, depois eu fazer. Então essa daqui, eu acho que eu já estou pronto para fazer, me dediquei um pouquinho a estudar como fazer uma boa receita do estilo, estou tentando a minha primeira vez aqui. Então, eu priorizei aqui nessa receita, essa pegada desses maltes e cereais não maltados, que no caso a aveia, que eu não é maltado, eu coloquei flocos, está aproximadamente 30% do bicho de malte. O resto eu coloquei um pale ale e um carapils, que é para ajudar na espuma. Não que precise, mas ele vai ajudar um pouquinho na cor e também na retenção de espuma. Vai ter muito lúpulo, então isso ajuda demais na retenção de espuma. Não precisava disso para ser retenção de espuma, mas ele vai ajudar nisso e na cor. Um outro negócio que não tem jeito. Você precisa tratar a água. Por quê? Geralmente, quando a gente faz uma IPA, você privilegia sulfato porque você quer que o amargor se destaque. A IPA é o contrário. Ela vai uma carga gigante, mesmo que adições tardias, mas o que você quer destacar é o guiche de malte, é a boca, é o corpo. Então você tem que deixar com que a relação cloreto-sulfato aqui seja 2 para 1, 3 para 1 de cloreto para sulfato, né? 3 cloreto para 1 de sulfato, 2 para 1 de sulfato. Se eu não me engano, na minha receita aqui deu 2 pouquinho para 1. Estou na casa de 130 ppm de cloreto nessa receita. Usei bastante cloreto em relação às outras que eu faço, né? Por que isso? Ela vai dar esse up aí no paladar, ajudar na turbidez. E
diminuir aquela sensação de amargura aí que você não quer nesse estilo, ok? Outra coisa, para não ficar uma cerveja muito pesada na boca, no final, na fervura, eu tô colocando açúcar. Eu vou colocar ali 500 gramas de açúcar. Por quê? Para dar uma secadinha. Só para dar uma secadinha, né? Não vou usar nenhum lúpulo para dar amargor. Eu vou usar tudo adição tardia, tudo a partir dos 15. E eu fiz uma seleção de lúpulos, vamos dizer assim, quase que todos da velha guarda. Eu vou usar Chinook, Mosaic, outro aí, na mostura, tá? Vou usar Chinook, deixa eu pegar aqui, cara, porque eu tô ficando velho, esqueço da porra do preco. Ó, na fervura, tá? Cascade, Chinook, Mosaic, aos 15, 5, 0. E na adição tardia, depois que eu desligar o fogo ali, depois que parar a fervura ali, vou jogar Chinook e Mosaic, beleza? Isso aí, vou deixar ali e tal, vai ficar um tempo ali, vai adicionar um certo IBU. Depois, no dry hop, eu vou fazer duas adições no dry hop. 50 gramas de citro e 50 gramas de Mosaic no terceiro dia de fermentação. E 50 gramas de citro e 50 gramas de Mosaic após a fermentação. Então, eu quero que essa cerveja fique explodindo de aromas, um amargor baixo. A minha ideia aqui é chegar em torno de 38, 35, né? Se eu não me engano, é que a gente programou aqui. 31, 32, né? Corzinha baixa, 12 de ABC. Fica bem laranjinha assim, essa ideia é bem amarela. E, obviamente, quando a gente fala de IPA, a gente quer um perfil frutado, uma cerveja mais turva. Isso a gente consegue usando a levedura Vermont, que é originária lá daquela região. É que a Kona, o Vermont, o pessoal fala, né? Eu estou usando aqui a 1013 da Stilab, que é a levedura original do estilo. É a Vermont Ale 1013 da Stilab Biotecnologia. É essa aqui que nós vamos usar. Por quê? Porque ela é a original. Ela vai dar essa turbidez que a gente quer, ela vai dar esse perfil aromático e vai trazer aquele frutadinho que a gente quer para combinar com a lupulagem. Então, basicamente a receita é essa, não tem nenhum segredo. Eu espero que vocês curtam. Vamos para abraçar. Abraço. Ó, estamos aqui com 54 minutos de abraçagem. 66. pH 5,5. Perfeito. Tá ótimo. E aqui na panela tá assim, ó. Bacaninha, né? Agora eu queria tirar uma dúvida. Os físico-químicos, botânico, biólogo, agrônomo, caralho de plantão aí, que puder me responder, eu fico intrigado com o fenômeno que acontece aqui. Vamos lá. Eu faço mexinho, coloco os grãos, recirculo. Vamos de uma rampa aí de 50 graus, tá? Pra ela fazer lá a protease e tal. Fica circulando, beleza, cara. Lá, desse jeito, assim, não sei o que, tranquilão. Aí, dá o tempo, o control beer começa a subir a temperatura, pro beta-amilase, chega ali pela casa dos 64, 66 graus, a porra da cama de grãos parece que fecha, cara, e vai subindo, e se você bobear, transborda. Por que diabo acontece isso? Alguém sabe me explicar? E aí eu fico aqui tendo que administrar essa piroca aqui. Fecha um pouquinho a bomba, diminui a vazão, até que do nada
vem lá o São Arnulfo e fala assim, agora pode circular direito. Alguma boa alma sabe o que é isso aí? Que fenômeno maldito que é esse? Diga aí pro gordinho, ajuda nós a tirar essa dúvida da cabeça. Olha o grau de clarificação dessa cerveja, velho. E tem 30% entre aveia e trigo. Não é do caralho, velho? Olha. Esse equipamentinho aqui é foda. Vamos pro teste do iodo. Tenho quase certeza que já converteu tudo. Já pinguei ali o mosto. Agora vamos pingar o iodo e vamos ver aqui como é que fica. É. Tudo certo no reino da Dinamarca. Oi! Tô filmando. A minha mulher me chamando, ó. Já é, né? Então agora nós vamos coisar. 20 minutos. Agora eu vou colocar o açúcar. 500 gramas. Açúcar diluído, agora vamos para as cargas violentas de lúpulo. Bom, agora a partir dos 15, cargas massivas de Mosaic, Cascade e Chinook. 10 gramas cada um, aos 15, 10 gramas aos 5, 10 gramas ao 0 e 20 gramas no pós. Pai, dia de fazer breja aqui em casa é dia de trampo, viu, velho? Meu Deus, carbonateia a Viena do Libardi, eu fiz com a receita dele, vamos ver se ele vem pro Brasil, vamos pra nós tomar, arrumei minha chopeira, dei um trato nas torneiras do que direito, puta que é los pares, velho, tô quebrando, hein, final de semana, só passei de descanso, aí fazer cerveja, trouxa. 5 minutos. Mais 30 gramas de cada uma das crianças. Olha lá, pitou. Vamos mexer aqui o caderno do bruxo, senão os lucros vai tudo pro saco. Ó, comecei o resfriamento. Vou jogar aqui 40 gramas de Mosaic, 40 gramas de Chinook. Não, 40 não, desculpa. 20 de cada. Agora nós vamos fazer o lipo. E aí, vou lavar as traias. Beleza? Pronto, aí ó. Vou usar o roupe. Esse bag aqui, ó. Esse roupe, não sei das quantas aqui. Pra filtrar na hora que cair aqui. Eu não quis usar ele na fervura, não. Perde muita eficiência do lúpulo, eu acho. Então agora vamos transferir. E daqui a pouco a gente coloca a levedura. Olha aí, ó. Hoje é manhã de quarta-feira, tá fermentando aí desde domingo, né? Eu não medi a densidade, porque acho que já deu não. Eu falei que no segundo ou terceiro dia de fermentação eu ia fazer o primeiro dry hop. Então tá aqui 100 gramas entre citra e Mosaic, 50 de cada um. Coloquei o hop bag ali, que eu não quero depois perder muita cerveja, vai ficar uma cacaiada lá. Então eu vou tirar o hop bag daqui 3 dias, vou tirar ela da geladeira, tá fermentando a 19 graus, 18, 19, né? E daí eu jogo mais 100 gramas. Então vamos colocar a bichinha aqui. A troca não é muito eficiente quando você joga solto, né, os lúpulos, mas... tem lúpulo pra cacete. Agora eu vou fechar e deixar o bichinho fazer sua magia. Valeu! Bom dia! Bom, agora eu vou fazer o segundo dry hop.
o dry hook que eu fazia na parte quente, né? Tirei da geladeira, eu bobeei um pouquinho aí, eu tava meio cheio de trampo esses dias, não deu pra eu fazer antes. Todo dia que eu chegava aqui tava meio enrolado. Então não consegui, ficou 3 dias aí no cold, era pra ficar só uns 2 dias, só pra dar uma baixadinha na levedura. Então agora eu vou fazer a transfega aqui pra esse balde, tirei do freezer. Eu vou fazer a entrada aqui por baixo, porque diferentemente das outras vezes, dessa vez aqui eu tô preocupando com a oxidação por oxigênio, porque o lúpulo já vai levar um pouco de oxigênio pra cerveja, né, cara? E vou colocar mais uma carguinha de lúpulo aqui, né, ó. Olha aqui. Mais esse tantinho aqui, ó. Já tá os 50 gramas de citra, 50 de mosaico. Vou abrir aqui e vamos começar a transfega. Isso, garoto. Eu usei aquele bag ali, né? Ficou muito bom, não sujou praticamente nada. Olha lá, tá entrando devagarzinho ali, né? Não sujou muito a cerveja, ficou relativamente limpo. A camada de lúpulo ainda que sobrou um pouquinho por cima aí. Beleza? Vamos colocar aqui agora o lúpulo, daí eu mostro de novo. Vou ter que usar as duas mãos agora. Olha aí, ó, que beleza. Começaram a nadar. Transferindo ali, acabando já. É isso aí. Olha o pezão, bruto. Agora é o seguinte, acabando aqui, hoje é quarta-feira, eu devo deixar até domingo ou segunda, vamos ver, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo, possivelmente domingo eu tiro, se eu tiver aqui, tiver com amor, beleza? Até lá! Pera aí, aqui ó, aproveitando o Rafa, vou gravar mais uma também, essa aqui, porque assim, só eu falo da minha cerveja, sabe, cara, é meio chato. Aí eu falo sempre que tá boa, os caras não acreditam. Então, é difícil falar na câmera, né? O pessoal acha que vai encher o saco um pouco, né? Ou puxar saco, na verdade. Mas tá muito legal essa cerveja. A aroma tá... Porque artesanal, né? Você coloca a lúpula, tá bem mais fresca, né? É que vai enrolar muito, mas teria uma história bem tentar resumir. Uma vez na Austrália teve uma competição, Brewdog versus Homebrew. Então, o que era? O barzinho pegou as 3 mais vendidas da Brewdog, você fazia a receita e teve uma competição às cegas pra ver qual cerveja ganhava. A Brewdog não ganhou nenhuma. Caralho. Por quê? Porque as artesanais... São sempre mais frescas, né, cara? São sempre mais frescas, mas essa aqui tá muito boa, o lúpulo no nariz tá muito melhor do que várias que eu comprei aí pra experimentar, nem tinha. Só que tem bastante. E o problema do pessoal, colocando muito lúpulo em NIPA. Comprei NIPA, comercial amarga. Eu acho que o estilo é novo, é um estilo que tem que ser seguido e não é para ter amargor. A maioria das americanas ou as australianas não estão colocando lúpulo de amargor. O estilo não pede, né, cara? O estilo não pede. Essa daí é tudo no final. Tudo no final. Uma cargona. Eu coloquei tudo no final. Inclusive, você vê, você voltar 2, 3 anos atrás aí, as West Coast, os caras colocavam lá 60 BU, 65. As New England os caras nem colocam, porque... É uma cerveja que é difícil você ter o IBU, né, que ela dá, porque é só lúpulo a zero e Whirlpool. Essa aqui tá bem macia. Você mexe muito em água também? Eu cuidei da água dessa daí, cara. Eu caprichei no sulfato. Eu deixei ela... Eu procurei fazer assim um perfil pouco cálcio para colaborar um pouco com a turbidez. E caprichar um pouquinho no sulfato. Se eu não me engano, ficou 3 para 1. Tá. Quase 3 para 1. Nossa, dá pra tomar de pint, velho. Parabéns também. Eu gostei dessa daí, cara. Eu esperava menos, como eu te falei, eu esperava menos essa breja aí. Eu achei bem, bem legal pra primeira. Talvez. Você gostou do aroma? O aroma tá, por enquanto, tá bem forte. Então. Eu acho que ainda ficou um pouco, porque eu usei mais ou menos uns 200 gramas de lúpulo no dry hop. Citra Mosaic. Citra Mosaic. Também eu uso esses dois também. O problema é que o Mosaic eu coloquei de uma marca que não tá muito bom, assim, muito, muito conceituada, mas o Citra tá legal. O Citra segurou um pouco. Pra ser sincero, assim, bem no fundo, se procurar, ele tem um pouquinho de graminho, né? O lúpulo talvez não tava bem fresco. Talvez você usou de lúpulo pra chegar nesse aroma, mas também ele veio um pouquinho de sabor de grama, mas é que nem eu falei, você tem que procurar mesmo, mas do resto tá muito bom.
sabor geral, overall, tá bem legal. Parabéns. Beleza. Vamos tomar então, moçada. Esse aí é o nosso juiz australiano. Fui. É isso aí, galera. Essa aí foi a nossa Neipa, a nossa primeira Neipa. Eu gostei demais. Gostei demais. Apesar do lúpulo que eu usei, que é da Eureka, tá? Comprei na Black Friday essa porra. Black Friday. Não tá um mosaico do jeito que precisa, mas, né, não comprometeu. Gostei demais do resultado. Certamente eu vou repetir essa cerveja. Valeu aí, Rafa, pelo review da breja. E curtam aí, moçada. Façam a sua, porque vale a pena, entendeu? Um abração.